E em qual desses dois consolezinhos portáteis está valendo mais a pena você investir sua grana? Será que é aqui no Mio Mini V2 ou aqui no Ambernic RG351P? Vamos lá para o vídeo e vamos conversar sobre isso. Fala galera, beleza? Quem fala aqui é o Sandro, você tá aqui no canal em análise e hoje a gente vai conversar a respeito desses dois consolezinhos portáteis que eu já trouxe, inclusive, aqui no canal, vídeos individuais sobre cada um deles. Então hoje eu não vou me aprofundar muito a respeito das características de cada um desses dois consolezinhos, porque tem vídeo aqui falando especificamente sobre cada um deles. Se vocês quiserem conferir mais informações, vai estar aqui o link na descrição da playlist só sobre videogames e afins. Lá vocês vão encontrar os vídeos em que eu falo sobre esses dois aparelhinhos aqui individualmente, beleza? Aqui eu vou fazer mais aí uma avaliação sobre qual dos dois será que vale mais a pena. Se vale mais a pena você vir aqui no Mio ou aqui no Ambernic, já que cada um deles apresenta algumas características diferentes e preços diferentes também. Bom, vamos lá. Vamos começar aqui primeiro sobre as características mais evidentes que diferem esses dois consolezinhos portáteis aqui. Um é a questão aqui dos analógicos que você vai ter aqui no Ambernic e você não vai ter aqui no Mio, tá? Esse aqui é bem pequenininho mesmo. A característica principal dele é ser extremamente portátil, você enfiar no bolso e sair com ele andando por aí. Aonde você parar, você puxa ele do bolso e já começa a jogar. Esse aqui também é portátil, mas não tanto quanto esse. Dá para ver bem aqui, ó, a diferença de tamanho, ó. Vou colocar assim para que vocês possam perceber a diferença de tamanho entre os dois. Esse aqui é quase o dobro do Mio, tá? O Ambernic é quase o dobro do tamanho do Mio aqui, então existe essa primeira diferença, tá? Além dos analógicos que eu acabei de falar. Uma outra questão também tem a ver aí com o preço. Você vai encontrar aqui o Mio mais ou menos na faixa aí dos R$350 aí aproximadamente, já que o Ambernic, esse modelo especificamente, que é o RG351P, você vai encontrar ele mais ou menos aí na faixa dos R$550 a R$580, depende se você vai querer com a bolsinha ou sem a bolsinha que acompanha ele. Então tudo isso vai acabar interferindo no preço final, tá? Então a gente tem algumas questões a serem consideradas. A primeira é a jogabilidade, talvez a principal seja a jogabilidade depois do preço, já que a gente tem uma diferença aproximadamente aí de R$200 de um para o outro, tá? Aqui no Ambernic, como vocês já podem imaginar, você vai conseguir ter uma jogabilidade, na minha opinião, melhor do que aqui com o Mio, já que você tem aqui os analógicos, você tem uma pegada diferente, você quando segura aqui, ó, o consolezinho, você não tampa a tela, você tem um espaço suficiente aqui para poder estar visualizando a tela perfeitamente, com espaço suficiente para que você possa estar controlando sem maiores complicações, tá? Os gatilhos aqui, ó, estão aqui em cima, o R1, L1, R2, L2, estão todos aqui em cima, então você consegue ter aqui acesso muito fácil em todos os comandos desse consolezinho aqui do Ambernic, tá? Já aqui no Mio, você vai encontrar alguma dificuldade, se você tiver uma mão, não precisa ser muito grande que nem a minha não, tá? Se você tiver uma mão um pouquinho menor que a minha também, você já vai encontrar dificuldade, porque ele é extremamente mini, tá? Então, ó, para você segurar, ó, você já fica já muito justinho, já fica bem aqui apertadinho. Vou deixar passar algumas imagens aí para que vocês entendam sobre o que eu tô falando. E os gatilhos, ó, você também vai ter os gatilhos aqui atrás. R1, L1, R2, L2 vão estar aqui atrás. Só que a disposição deles é um pouco complicada para que você fique aqui, ó, acionando e trabalhando com eles com os gatilhos, tá? Então, jogos que vão exigir esses botõezinhos aqui de trás vão acabar sendo um pouco mais complicados no Mio do que seriam aqui no Ambernic. Uma outra questão que também pode acabar fazendo a diferença é que aqui no Mio você vai ter uma telinha de 2.8 polegadas versus uma tela de 3.5 polegadas aqui no Ambernic. Não parece ser muita coisa de diferença, mas vai por mim, na hora de você estar jogando, vai sim fazer diferença. Você vai ter uma visão muito mais interessante aqui nessa tela que é um pouquinho maior do que nessa tela aqui que é um pouquinho menor. Outro quesito que a gente também precisa destacar entre esses dois portáteizinhos aqui
é o som, tá? Aqui no Mio você vai ter só uma saída de som, que tá bem aqui desse ladinho. É uma saída que não é ruim de todo, mas é uma saidinha que tem um som mais seco, um pouco mais sem graça. Já aqui no Ambernic, você vai ter duas saídas de som aqui embaixo, que vão acabar tendo um envolvimento maior, vão acabar te dando uma imersão um pouquinho maior, tá? Lembrando que ambos podem ser utilizados com fone de ouvido. Então você pode acoplar aqui o seu fone de ouvido na entrada de 3.5 mm, em ambos você vai ter essa conexão e você pode jogar ouvindo o seu fone de ouvido. Um outro detalhe que também pode fazer a diferença entre esses dois portáteis é o brilho da tela. Além da tela do Ambernic ser maior do que aqui no Mio, você vai ter um brilho de tela maior também aqui. Então, se você eventualmente está passeando e jogando com ele por aí, com qualquer luz incidindo diretamente aqui sobre a tela do Ambernic, você vai ter uma vantagem aqui nele, já que ele consegue ter um brilho maior do que o Mio, tá? O Mio você vai ter já uma tela que vai eventualmente ficar mais comprometida, dependendo aí do lugar onde você estiver jogando. Também temos aí a questão da bateria. Aqui o Mio você vai encontrar uma bateria girando em torno aí de 4 horas e meia a 5 horas. Tudo vai depender aí de como você vai jogar, qual é o brilho que você vai usar na tela, qual é o volume que você vai jogar, tudo isso vai acabar interferindo na autonomia final desse portátilzinho, mas de modo geral você vai ter uma duração estimada de 4 horas e meia a 5 horas, tá? Já aqui no Ambernic você vai ter uma autonomia de bateria um pouco maior, lá por volta da casa das 5 horas e meia a 6 horas aproximadamente, tá? Claro que mais uma vez vai depender também da configuração com que você vai jogar. Se você vai jogar usando o brilho máximo, se você vai jogar utilizando o volume no máximo. Então tudo isso também vai acabar interferindo na autonomia de bateria do Ambernic. Uma vantagem aqui do Mio sobre o Ambernic é que você aqui no Mio tem acesso à bateria dele diretamente. Então se você precisar trocar a bateria eventualmente, você tem aqui já a tampinha que basta você fazer aqui a pressãozinha, tirar, desacoplar ela e você já tem acesso direto à bateria, podendo trocar ela de maneira extremamente fácil, sem precisar abrir o produto exatamente. Já aqui no Ambernic, você não vai ter essa mesma situação. Você, se quiser acessar a bateria dele, você vai precisar desaparafusar e chegar aqui na bateria que está lacradinha aqui dentro, tá? Então você tem essa facilidade aqui no Mio. O Mio também vai ter uma vantagem aqui sobre o Ambernic no que diz respeito a você salvar os seus jogos nesse portátilzinho, tá? Aqui a opção de salvamento é extremamente facilitada. Durante o jogo, se você quiser salvar, basta você acionar, pressionar esse botãozinho aqui do meio, que você já tem acesso ao menu que te possibilita salvar o jogo. Já no Ambernic, isso não é tão fácil assim. Você vai precisar decorar qual é o comando que você precisa fazer. Você precisa pressionar alguns botões juntos para acessar a opção exata de fazer o salvamento, tá? E para fazer o loading nesse aqui, é bem mais simples também, e já no Ambernic tem algumas complicaçõezinhas, tá? Dependendo da situação, você acaba não conseguindo salvar aqui no Ambernic, e aqui no Mio você sempre vai conseguir salvar. Então, existe essas questões aí de sistema mesmo, em que o Mio vai ser melhor, na minha opinião, do que o sistema do Ambernic. Embora, visualmente falando, o sistema aqui do Ambernic seja mais bonito do que o do Mio, tá? Isso eu tô falando dos sistemas nativos que vem em cada um dos dois. Mas, na prática, você vai ter aqui um sistema mais amistoso no Mio do que você tem aqui no Ambernic. Em termos de emuladores e jogos, os dois vão ter praticamente os mesmos jogos, tá? E os mesmos emuladores também. Ambos vão contar com emulações de Super Nintendo, Nintendinho, Game Boy, Mega Drive. Também vão contar com emulação de PS1, mas só o Ambernic aqui vai contar com emulações de Nintendo 64 e de Dreamcast também, tá? Aqui o Mio não vai ter essas possibilidades. Então, o sistema aqui do Ambernic acaba sendo mais parrudo do que o do Mio. Você vai ter uma capacidade de processamento melhor aqui no Ambernic do que você teria aqui no Mio. Por isso, o Mio acaba não apresentando essas plataformas de emulação aqui dentro dele. Resumo aqui da nossa conversa: se você está com uma grana um pouco mais curta, o Mio vai te atender perfeitamente, vai dar conta do recado tranquilamente, desde
que você não esteja buscando jogos de Nintendo 64 nem de Dreamcast, tá? Fora isso, você vai encontrar os principais jogos e os principais emuladores aqui dentro desse portátilzinho. Já se você tem uma grana aí um pouco a mais sobrando e você pode investir um pouco mais, vem aqui no Umbernic, porque aí você vai encontrar uma variedade de emulação maior e, obviamente, também vai acabar contando com uma gama de jogos maior do que você teria aqui no Mi-Io, tá? Mas, de modo geral, os dois se equivalem bastante, exceto pela questão, na minha opinião, da pegada, da jogabilidade, tá? Eu prefiro a jogabilidade, a pegada aqui do Umbernic, justamente porque o Umbernic acaba tendo uma melhor pegada para você jogar. Então, você vai ter um espaço melhor, você vai conseguir realizar os comandos aqui de maneira mais tranquila do que no Mi-Io. Então, por conta disso tudo, de ter uma bateria maior, ter um brilho de tela maior, mas principalmente por ter uma pegada melhor, eu iria aqui no Umbernic, tá? Porque aí você consegue ter uma jogabilidade um pouco mais interessante do que você teria aqui no Mi-Io. Mas o Mi-Io também é extremamente bacana, extremamente legal, extremamente portátil. Então você tem a facilidade de ter os saves aí dos seus jogos de maneira bem mais tranquila do que no Umbernic. E você consegue fazer customizações aqui de sistema no Mi-Io de maneira muito mais simples do que você teria aqui no Umbernic também, tá? Então, isso aí fica a gosto de cada um, mas no meu critério, o Umbernic acaba ganhando por conta disso que eu acabei de falar. Vale lembrar que eu vou deixar link aqui no primeiro comentário fixado desses dois portáteizinhos, caso vocês estejam interessados em adquirir um deles, tá? Espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que esse vídeo tenha ajudado. Se curtiu, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Até o próximo vídeo e bye bye!